céu nublado e o clima ameno foi um presente para os participantes da 18ª edição do Bora de Bike. A partir das 7h30 da manhã, os mais de 4 mil inscritos se concentraram no Central Park Onofre Quinan, em Anápolis. O Fernando, da Fernando Bicicletas, estava lá com uma mini oficina fazendo pequenos ajustes. É, primeiramente, conferir a calibragem dos pneus, conferir os freios, né, que é muita gente, a multidão, sem freio é perigoso. Conferir as marchas, se não está caindo. A marcha cair no meio do trâmite, muita gente, é complicado. Os câmbios irregulares, beleza. Pneu cheio e levar a água, né? Os 1000 primeiros inscritos receberam um kit com camiseta, mochila e squeeze. No palco, os apresentadores Fred Silveira e Silvier Alves deram dicas de segurança e sobre o percurso. Teve até massagem para quem queria relaxar antes da largada. Oferecimento da Faculdade FAM Padrão. O passeio ciclístico começou às 8h30. Coloca aí o boné na peruca. Não esquece! Foram 15 quilômetros de um pedal tranquilo e animado. Na frente, um trio elétrico manteve o ritmo do pelotão. O percurso passou por ruas do centro e do bairro Jundiaí. Pontos de apoio espalhados estrategicamente garantiram que os participantes pudessem se hidratar. Pedalando bem tranquilos, mais da metade dos participantes terminou o percurso em menos de 45 minutos. Na chegada, uma mesa de frutas para repor a energia. A gente do município de Anápolis, né, da Secretaria de Esportes, fica muito alegre, né, com um evento dessa magnitude, né, proporcionado por nós da Prefeitura e por vocês da Rede Record, uma parceria de sucesso, né. Tem um evento completo, né, que você estimula o esporte, né, que o ciclismo é um esporte, então você promove o bem-estar das pessoas, você promove a saúde das pessoas, o cuidado que as pessoas devem ter com a saúde e principalmente a interação entre as famílias. É um evento familiar, um evento que as pessoas vão vir, vão estar, se integrar com outras famílias. Além de estimular o ciclismo e a boa convivência no trânsito, o Bora de Bike foi uma ótima oportunidade para os esportistas aumentarem o círculo social e trocar ideias sobre a cultura sobre duas rodas. Nós temos várias trilhas aqui na região, para várias cidades, distritos de Anápolis, em torno de Goiânia, Pirinópolis, Cocalzinho. Então nós fazemos trilhas para todos esses locais. Depois da chegada, um dos momentos mais esperados, o sorteio das bicicletas. É que cada um dos inscritos recebeu um cupom. Dá só uma olhada na expectativa da galera para ser um dos sorteados. Então, bom de tudo foi vir aqui participar do Bora Bike e levar para casa essa linda bike. Tava indo embora, aí eu fui pega de surpresa, pensando que não ia ganhar, né? Aí eu fui pega de surpresa. Voltou correndo? Foi, voltei correndo, quase que eu tropeço.